Que isso? Ah. Tô bugado no cavalo. Será que é um jogo bom? Olha isso, tô deslizando, velho. Meu Deus, eu preciso tomar um dano. Cadê? Acho que voltou. Caralho, viado. Vocês acham que o crosshair é bugado? Tá aí, ó. Tive um dia pra jogar a Pac Red, de Oncio Gamer, sou maninho, 34 meses. The round deserves no pity for what's to come. Metida de maluco, mano. Cara, velho. Mas não cura nunca, filha. Não sei como sair vivo, mas... Sai. Eu quero meu super, velho. Mano, não sei se tá acontecendo, mas tá demorando pra contar a skill, velho. A skill tá com mó delayzão pra contar, velho. Fazer não, quer recuar, filho. É que tipo, tem servidor gringo, viu? Querendo ou não, aparece lagado pros caras, tá ligado? Aí, né? If you can kill the healer, I'm not, I don't have a opportunity to kill Ash.
Que isso? Ah, tô bugado no cavalo. Será que tem algo bom? Olha isso, tô deslizando, velho. Meu Deus, eu preciso tomar um dano. Cadê? Acho que voltou. Caralho, viado. Vocês acham que o crosshair é bugado? Tá aí, ó. Caralho, é muito burst. Meu Deus, mano, o healer dos caras tá rushando, velho. Que isso aqui, mano? Que isso aqui, mano? Olha isso, cara. O healer do... Que isso aqui, mano? O cara aí me viu, mano. Ah, não dá pra avançar, não. O boneco faz barulho de ambulância. Caralho, isso não bugou de algum. De alguma skill de algum boneco, velho.
Ai, dá dano no cara, velho. Cara, é suruba do caralho, velho. Qualquer coisa. Caralho, matei 20. Que coisa, volta à noite.